dia a gente vai poder passar férias na lua. Você sabe que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nas perguntas que você faz. Boa tarde, galera! Dando prosseguimento à nossa SEAC 2021. É mais uma vez aqui retornando com muita alegria, com muita participação. Você que está em casa, nos mande nosso likezinho, mande mensagem. Estamos aqui esperando a participação de vocês, tá? Queremos agradecer você que está em casa. As equipes estão aqui conosco também, seguindo o protocolo, rigorosamente protocolo, tá? Pré-estabelecido pelo nosso governo do Estado do Ceará. E queremos, antecipadamente, agradecer a presença dos alunos que estão aqui, aos pais, às mães, vocês estão em casa também, para darmos prosseguimento à nossa SEAC, Lourenço Filho, 2021, com muita alegria, com muita empolgação, com muita força de vontade, muita força de vencer. E vou passar a palavra agora para o nosso supervisor, Walter. Boa tarde, grande professor. Boa tarde, professor Ângelo. Boa tarde aos nossos alunos, a você que está em casa, aos nossos familiares. Vamos todos acessando aí, né, o nosso canal no YouTube para hoje acompanhar o nosso terceiro dia da SEAC 2021. É uma SEAC aí que tem mudado a nossa forma, mas se Deus quiser, em 2022, neste mesmo horário, né, no último dia, nossa arquibancada estará lotada, como foram já nos outros anos, todo mundo participando, todo mundo, né, nas suas atividades presenciais. Nossa SEAC começou no sábado e desde já agradecemos a todas as equipes, né, pelas várias quantidades de alimentos doadas, né, arrecadadas por vocês, que serão doadas a algumas entidades filantrópicas. É, no primeiro dia, depois nós tivemos alguns jogos interclasses em algumas sedes. Aqui na sede central, terminamos hoje, pela manhã, os jogos interclasses, né, do ensino fundamental, anos finais. E hoje, no terceiro dia, nós vamos encerrar a nossa SEAC com a dança da galera. Então, daqui a alguns minutos, né, estaremos aqui com a dança da galera. As equipes aí que tínhamos 30, 40, 50 pessoas dançando em cada equipe. Esse ano, né, nós limitamos aí no mínimo 4 e no máximo 8 alunos para dançarem na dança da galera. Então, professor Ângelo Terceiro, está com você para darmos início ao nosso terceiro dia da SEAC 2021. Vamos lá, galera. Você que está em casa aí, atenção, hein? É importante vocês também estarem participando, mandando mensagem para as equipes, para a sua turma, tá? Vamos ver quem manda mais mensagem hoje. Queremos superar aqui, pelo menos aí, a casa 2-3 mil visualizações. Se inscreva, tá? No canal do YouTube, Colégio Lourenço Filho. E dando prosseguimento, vou agora chamar hoje a nossa tarefa número 5, a dança da galera, tá? Esta prova envolverá a dança da galera, que é formada por, no mínimo, 4 alunos e, no máximo, 8 integrantes da equipe. O tema da dança, da música e os adereços precisarão passar pelo julgamento da comissão organizadora. Isso é importante, hein?
Vocês estão aqui nos assistindo, vocês estão aqui presenciais. É importante que vocês serão agora avaliados nesses seguintes quesitos aí, ok? Esta tarefa trata-se de uma apresentação coletiva, portanto, não deverá haver destaque ou momentos de apresentação individual, beleza? E para abrilhantar, darmos início, já, o segundo ano já está com aquele ar de saudade, né? Último ano da SEAC, próximo ano é vestibular, uma aprovação logo de primeira, turma, segundo ano. E vamos chamar agora, sexto ano, manhã, sede Parangaba, cor amarelo, aos participantes, Anissa, Beatriz Nascimento, Lara e Lívia, ok? Sexto ano, manhã, sede Parangaba. Olha quem chegou, é fogo na Babilônia, trajada de amor, só pra te causar insônia, o som que despertou, de Olaria até Colômbia, eu sei pra onde eu vou, sim, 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 sei o que tá reservado pra mim. Blim, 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 blim. E fica meu camarim. Sim, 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 sim. Mais um contato pra mim. Blim, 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 blim. Mamãe, eu tô no blim, blim. Andando pelas ruas, ela sabe aonde vai dar. Ai, ai. Debaixo da sua trança tem história pra contar. Ai, ai. Fecha a rua lá no gueto, gueto. Vai ver samba lá no gueto, gueto. Joga a bola lá no gueto, gueto. Ela é guia lá do gueto, gueto. Down there, down there, down. Michelle é faia, asfalto e praia. Essa ladeira é porta-bandeira, mais tarde tem baile na quadra. Michelle é faia, sobe a fumaça. Encampada na base, tem força na laje, com grave batendo na caixa. Sim, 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 sei o que tá reservado pra mim. Blim, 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 blim. E fui no meu camarim. Sim, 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 sim. Mais um contato pra mim. Blim, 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 blim. Mamãe, eu tô no blim, blim. Andando pelas ruas, ela sabe aonde vai dar. Ai, ai. Debaixo da sua trança tem história pra contar. Ai, ai. Fecha a rua lá no gueto, gueto. Vai ver samba lá no gueto, gueto. Joga a bola lá no gueto, gueto. Ela é guia lá do gueto, gueto. Down there, down there, down. Então olha pro alto onde a gente chegou. Eu sou da zona norte, Rio de Janeiro. Então olha pro alto onde a gente chegou. E eu não vou parar. Fecha a rua lá no gueto, gueto. Samba lá no gueto, gueto. Joga a bola lá no gueto, gueto. Ela é guia lá do gueto, gueto. Abre a porta para o gueto, gueto. Bota ouro lá no gueto, gueto. Ninguém cala a voz do gueto, gueto. Ela é guia lá do gueto, gueto. Down there, down there, down. Maravilha! Vamos aplaudir. Parabéns aí, a primeira apresentação. Maravilhas! Da nossa tarde. A galera, sexto ano, manhã, sede Parangaba. E vamos agora chamar para brilhantar mais ainda, né? Nos alegrar mais ainda. Vocês estão em casa, tá? Se inscrevam no nosso canal YouTube, Lourenço Filho. Já está bombando aqui a nossa tarde de... da nossa último dia, SEA, que já está dando uma saudadezinha, batendo no coração, tá? Mas dando continuidade, é você que está nos assistindo, a turma que está aqui presente também, vou chamar agora a segunda equipe, sétimo ano, manhã, sede central, cor vermelho, seguintes representantes do sétimo ano, manhã, Ana Letícia, Bianca, Emily,
Yara. Ok? Ok, Isaías. Vai começar, vai começar. Chama meu nome, pô. Pedro Sampaio. Vai, Pedro Sampaio. Aí. Vai. É a galera da Avião. Se liga agora nessa nova onda. Somos piratas, o que é da marcação. Vou navegar, cumprindo as ordens do meu capitão. Capitão Toca vem dançando com a galera. Nessa aventura que é pura emoção. Olha a onda! Onda, onda, olha a onda. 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 Belíssima apresentação da turma. A turma aí, pessoal. Belíssima apresentação do sétimo ano manhã, sede central. Já começa exatamente aqui se organizar. Próxima turma, tá certo? Próxima turma vai estar agora se apresentando, que vai ser oitavo ano manhã, sede central, cor amarelo, com a Bianca, Gustavo Carvalho, Marília, Nelly e Vitória, ok?
equipe cor amarelo, oitavo ano, manhã, sede central. Quero ver a turma aí curtindo, muito bem, tem muitos alunos aí. E isso, dando mensagem para a turma do oitavo ano amanhã. Está em peso, oitavo aí, ou no canal Lourenço Filho YouTube. Que maravilha aí. Oitavo ano Parangaba também, mandando abraço para a turma que fez sua apresentação. Que legal essa interação, essa integração, né, pessoal? O pessoal, plena tarde, Fortaleza, da nossa SEAC 2021, Colégio Lourenço Filho, terceiro dia, ok? Isaías, tranquilo? Beleza, show, ótimo, ótimo, excelente. Faz a coreografia, dança e rebola no baile, menina. Oh, a cara de tralha que ela gosta. Oh, forte na égua por o deboche. Oh, o funk chegou. Favela chegou, sai do chão, ela muda. Vai jogando, vai jogando, vai jogando, vai jogando. Vou desafiar você, mas tem que dançar. MC Sapão, featuring DJ Daytona. Vou desafiar você, você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer, vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver, você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você, você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer, vai ter que me provar. Vou pedir pro DJ soltar um som te chamar. A batida é empolgação, ela dança e vai até o chão. É a mistura do eletro e o tamborzão. Você diz que é boa, então vai. From a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Hey, back me up, you back me up, believer, believer. E se for pra dar certo, o tempo vai dizer. Ou se aí existe amor, se for amor, você vai esperar o meu coração curar. Ou se aí existe amor, se for amor.
Parabéns! Belíssima apresentação, oitavo ano manhã, Sede Central. Equipe Isaac Newton, cor amarelo. A turma aqui, oitavo manhã central, pessoal no canal YouTube aqui mandando aí, parabenizando. Só talentos, falando aqui, só talentos. Show de bola. Galerinha, lembrando que as inscrições são abertas para o nosso teste de seleção. Será nosso primeiro teste de seleção, será realizado dia 16 desse mês, tá? Sintam-se todos convidados a fazerem parte do Colégio Lourenço Filho. E Bruno, tem a vinhetazinha aí que você podia passar pra gente agora aí? Mãe, um dia a gente vai poder passar férias na rua. Você sabe que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nas perguntas que você faz. Dando continuidade, galera, nossa SEAC 2021, a turma toda empolgada, né? A turma toda alegre aí, participando, a galerinha tá em casa aí, mandando mensagem pra gente, achamos aí com mais de 3 mil visualizações aí no nosso canal Lourenço Filho YouTube, estamos superando aí, né? A cada ano aí, o nosso canal tá muito bom, tá excelente, e dando continuidade, vamos chamar agora, a oitavo ano manhã, sede Parangaba, equipe Charles Darwin, cor verde, né? Beatriz Mota, Maria Eduarda, Maria Isabela e Lívia, oitavo ano, manhã, sede Parangaba. Manda Isaías! Do it, that do.
gone too. And I come through it that hard. To go on like that. To go on like that. Maravilhas! Show! Obrigado aí pela apresentação. Belíssima apresentação do 8º ano Manhã Sede Parangaba. Lendo com as mensagens aqui, passando para vocês aí, pessoal. A turma da Sede Parangaba dando parabéns. Eita, show, perfeitas! Só dando aí ideias positivas vocês. Parabéns a galera aí da Sede Parangaba. Vamos estar chamando agora, pessoal, para tarefa 5, né? Dança da galera. 9º ano, manhã, sede central, cor lilás, Ana Letícia, José Gabriel, Júlia, Letícia e Viner, para brilhantar e dar seu show agora aí. 8º manhã, e a turma aqui tá mandando já abraço para vocês, a galera toda, 8º manhã aí, 9º ano Telfi também, dando alô para vocês, tá? Tanto 9º ano Telfi, como também Ego lá, tô mandando aí, show, parabéns vocês. Último dia SEAC 2021, cuida, vem assistir, as apresentações estão ótimas, estão excelentes. Ok, Isaías? Show! Cinco, quatro, três, dois, um. Vou desafiar você, mas tem que dançar. MC Sapão, featuring DJ Detona. Vou desafiar você, você diz que sabe dançar, você diz que sabe mexer, vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver, você diz que não se cansa, que na balada é a rainha da dança. Vou desafiar você. Tá falando pra geral, porque eu vivo assim. Diz que não tomo jeito, tá que paga meu boleto, zorra. Se eu te incomodo, então desliga o celular. Nós pode até ser liso, mas não é sabido chá. Não gosta da minha cara, do meu jeito debochado. Sinto muito, olha como eu tô preocupado. One is for the champions. And you lost, you sabe.
wear my heart upon my sleeve. I feel so close to you right now. Maravilhas! Parabéns, parabéns, excelente apresentação. Nono ano Manhã Telf, sede central. Beleza. Lembrando, galera, vocês estão aí nos assistindo, canal Lourenço Filho, YouTube. Quero ver os coraçõezinhos aí. Davi Guerra, grande abraço. Zé Neto também, que está nos assistindo aí. Manda aí o coraçãozinho, tá faltando, sentindo a falta, os coraçõezinhos verde, amarelo, vermelho, azul, das equipes de vocês, manda, tá? E lembrando, vocês que estão nos assistindo, você está em casa, nos permitindo adentrar em sua residência nesse momento, nossa querida tarde, com muita alegria. Lembrando, galera, que as inscrições estão abertas para o nosso teste de seleção, tá? Será realizado no dia 16/10. Venha fazer parte do nosso colégio, venha conhecer o nosso colégio, ok? E dando continuidade, mas antes dessa apresentação, Bruno, tem a vinhetazinha aí, Bruno? Mãe, um dia a gente vai poder passar férias na rua. Você sabe que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nas perguntas que você faz. Ok? Dando continuidade, galera, vamos agora estar nos abrilhantando, né? Quero ver a galera que está aí, a turma da Parangaba, nono ano manhã. Quero ver agora a turma todinha aí, mandando um abraço, um coraçãozinho aí da turma, da equipe Cor Preta aí. Cadê o pessoal? Com Alana, Carolina, Esté, Gabriela e Sabrina, ok? Nono ano manhã, sede Parangaba. Quero ver os coraçõezinhos agora, quero ver a competição. Quem manda mais aí? Ok? Quero ver a turma toda da Parangaba participando do nosso canal YouTube. Lourenço Filho. Valeu? Isaías. Vamos lá, DJ. Cuida. Let's go. Yes, my friends. Okay, hi.
앞에 세상에 이제 숨겨 널 찾아봐 tonight 미쳐 소리 질러 즐겨봐 또 이 밤이 가잖아 다시야 흔들어 날 먹어 미쳐 B-R-A-C-Y Parabéns, parabéns, excelentes alunas, sede Parangaba, nono ano, né? Avisando que também são excelentes alunas, tá, pessoal? Com certeza aí, são as meninas muito participativas em sala de aula, no conhecimento da história, de forma bem de senso crítico que elas possuem. E hoje, mais uma vez, ambientando na dança, né? Então, de parabéns às alunas da sede Parangaba, nono ano, manhã. Lembrando, pessoal, que eu quero ver agora a turma aí, muito bem, mandando corações aí. Goldá, turma todinha aí. Beleza. Manda coraçõezinho para das suas equipes, hein? Nós vamos ver agora quem está mais mandando coraçõezinho amarelo, coração vermelho, coração preto. Vão mandando mensagens aí, que eu vou já ler algumas mensagens. Beleza? E o nosso canal, Lourenço Filho, pessoal, no YouTube, está bombando. Nossa querida tarde Fortaleza e o Lourenço Filho se despedindo nessa nosso terceiro dia, SEAC 2021. Esperamos, com certeza, o próximo ano vai estar todo mundo aqui presente, né? De forma bem dinâmica, todo mundo participando. E vamos agora chamar a equipe, categoria 2, é isso? Categoria 2, 3, categoria 3, tá? Primeira série, manhã, sede central, equipe cor preto, quero ver os coraçõezinho preto mandando aí, manda coraçãozinho preto, ok? Com Ana Kathleen, Ana Yasmin, Gabriel Souza, Lívia Maria e Raíssa. É, primeira série, manhã, tenho certeza que hoje elas fecharam a minha prova de história com 10, todas elas. Pela alegria delas aí, tá show. Maravilha, ótimo, ótimo, excelente. Turminha, então mandaram corações aí, ó. Ana Letícia Bessa mandando um alô para vocês aí, dando força. Que maravilha, pessoal. Participem, mandem coraçõezinho, mandem mensagem que eu vou estar lendo aqui para vocês, ok? Isaías, podemos? Beleza? Tranquilo. Com vocês, primeira série manhã, sede central. Equipe cor preta. Equipe Gabriel Garcia Marques. Baby, I like you so. Grips on your waist, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away. Even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Vai começar. Vai começar, vai começar. Chama meu nome, pô. Pedro
Sampaio. Vai. Pedro Sampaio. Aí. Show the sideways, smack it in the air. Let's move it side to side, smack it in the air. Let's move it side to side, smack it in the air. Show the sideways, smack it in the air. Smack it in the air. Legs move it side to side, smack it in the air. Smack it in the air. Quando eu faço de ralho, minha gosta. Só porque tenho dinheiro e sou vaqueiro da roça. Gosta de cavalo, só da minha ralho. E quando chega, eu digo assim, ó. Gosta de gasolina. E elas gostam de gasolina. Ó! Te llamas baby, desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready, esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready, esto lo seguimos en el after party. Calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl, es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl, con calma. Yo quiero ver cómo ella lo menea. Me parece boom boom girl. Tiene adrenalina, mete la pista, vente, hazme lo que sea. I like your boom boom girl. That's all we really want. It's not more. Brinco, bota de camuça e o batom tá combinando. Uma deusa louca, feiticeira, alma de guerreira. Sabe que sabe, já chega sambando. Calço tênis, sim, se tiver assim. Toda swagger do hip hop ao reggae. Não faço pra buscar aprovação alheia. Se fosse pra te agradar, a coisa tava feita. Então mais atenção com a sua opinião. Quem entendeu, levanta a mão. Respeita as mina. Essa provisão não se limita a você. Já passou da hora de aprender que o corpo é nosso, nossas regras, nosso direito de ser. Respeita as mina. Essa provisão não se limita a você. Já passou da hora de aprender que o corpo é nosso, nossas regras, nosso direito de ser. Maravilhas! Parabéns, parabéns, mais uma equipe aí abrilhantando. Cadê a galera da turma? Cadê a galera? Primeiro ano, sede central. Isso, mandando seus coraçõezinhos aí, preto. Muito bem, olha aí. João Gabriel, Graça Santos, a turma todinha aí, mandando, tá, pessoal? Mandando mensagens. Que show de bola, né, pessoal? Nossa tarde aí. E estamos bombando aí no nosso canalzinho YouTube. Que maravilha, galera. Show de bola. Manda mensagem aí. Manda os corações. Quero ver os corações aí. Vamos agora ver quem manda mais corações para suas equipes. Coloquem aí o nome da turma e os coraçõezinhos. Cor, o preto, o amarelo, o azul, tá? Com as respectivas equipes. Tranquilo? Show de bola?
Turminha boa, já já vamos dar prosseguimento, tá? Uma nova, mais uma turma, que é a categoria 3. Tranquilo, categoria 3. Chamamos agora, teve a apresentação primeiro manhã, sede central. E agora vamos estar chamando para brilhantar a nossa querida tarde do Colégio SEAC 2021, Colégio Lourenço Filho, seu terceiro dia. E a turma de segundo ano aqui já está sentindo aquela saudadezinha batendo no coração, que é o último ano da apresentação deles na SEAC. Próximo ano estarão eles aí abrilhantando, sendo aprovados aí nos nossos vestibulares, né, do Enem na UES. E queremos daqui dar um abraço a todos vocês que estão aí participando com a gente, tá? Estou lendo aqui vários likes aqui de vocês, várias mensagens, corações aí estão bombando, galera! Estamos aí com muitos alunos aí curtindo. Você também que não é de Lourenço Filho, venha fazer parte do Colégio Lourenço Filho próximo ano, porque as inscrições estão abertas, hein? Para o teste, o nosso teste de seleção, dia 16 desse mês, ok? Venha nos conhecer, ok, pessoal? E vamos agora estar chamando mais uma turma. A turma... A primeira série, manhã, sede Parangaba. Primeira série, manhã, sede Parangaba, ok? Cor lilás. Quero ver os corações lilás agora, hein? Quero ver os corações lilás agora, mandando agora aí mensagens para a gente no nosso canal do Lourenço no YouTube, beleza? Bom. E com as seguintes representações, representantes: Alice, Clarice, Eduarda, Lívia, Mirella e Juliana, que vai dar o show aí, os corações lilás já estão bombando aqui, hein, turma? A turma primeiro ano, sede Parangaba, está participando aqui de forma bastante lotada, pessoal. Podemos aí, as... ok? Show! É com vocês, primeira série, manhã, sede Parangaba, com lilás. Quero ver os corações, hein? Manda os corações e o lilás agora. Know who you was when that digital pop, I stopped the world. Male or female, it make no difference, I stopped the world. World stop. Carry on. Yeah, wanna know what it's like. Baby, show me what it's like. I don't really got no tights. I just wanna fool all night. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know. I just been fantasizing. And we got a lot of time. Baby, come throw the pipe. Gotta know what it's like. Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know. Haha, vai pegação! Piquezinho do Scree! Vai ver
mesma vibe do Kevin e o Cris. Deu tabazão, te faz mexer, te faz mexer, te faz mexer. Seja no Linza, no PPG, pode começar desse. Deu tabazão, te faz mexer, pode começar desse. Deu tabazão, te faz mexer, eu dou até o site. Maravilhas! Valeu, Isaías! Bota aquela Lourenço Filho aí pra Colégio Lourenço Filho! Beleza! Turminha boa! Queria que o meu amigo supervisor Bruno agora postasse um pouquinho aí a nossa chamada 2022 matrículas. Pode ser, Bruno? Mãe, um dia a gente vai poder passar férias na rua. Você sabe por que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nas perguntas que você faz. E agora, vamos estar aqui presente a galera, segunda série tarde, sede central. Quero ver o coraçãozinho verde agora bombando aí, manda o coraçãozinho verde, tá? Para curtir, segunda série tarde, sede central, com o Diogo, Kevin, Paulo, Henrique, Rafael Zeus e Yasmin Monteiro. Isso, Steve, muito bem, tamo junto. Ok, pessoal? Então, estamos agora chamando, já tem gente curtindo também aqui no Nutel, mandando abraços aqui pra gente. Quero ver os coraçãozinhos verdes agora, isso, Gustavo, coraçãozinho verde mandando aí. Isaías, tudo tranquilo, tudo ok? Então, manda aqui, os corações estão bombando aqui, coração verde, galera. Pecado e corpo colado, vem dançar comigo. Quero ser teu namorado, ficar do seu lado e falar no ouvido que você é a mais bonito pedaço da vida de felicidade. Vem matar logo de beijo, faz esse vaqueiro feliz, verdade. Vem matar logo de beijo, enquanto te vejo, acabou com a saudade. Tô querendo te beijar de novo, o teu beijo me enlouqueceu. Tudo que a gente já fez foi pouco, quero sentir seu corpo no meu. Tô querendo te beijar de novo, o teu beijo me... Tudo que a gente já fez foi pouco, quero sentir seu corpo no meu. Festinha, tá bom? Vamos que senão tudo direitinho, assim, ó. Dividão, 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 vai... Vamos lá, vai, vai. E aí? Shake your body, baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz assim. Tô vendo que aprendeu direitinho. Tipo assim. E aí? Bem, bem, bem. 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 Deixa eu só te perguntar, Léo. Tudo bem, deixa eu só te perguntar. Tu tá gostando mesmo dela, é? Coitado, ela é muito perigosa, viu? Tu tá gostando mesmo dela, é? Já percebi que ela te... Alô, Brasília! Quando pra fora! Rebolou, rebolou. Já percebi que ela te hipnotizou. Quando parou, rolou. Quando parou, rolou.
percebi que ela te... Escuta! Não adianta fingir, amigo, cê tá louco por ela. Desabafa pra mim, ela acalmou a fera. Você ficou uma vez só, se apaixonou de vez, ó. Agora aguenta ela e as amigas, eu tô embolando. Você tá hipnotizado, eu tô falando. Quando parou, olhou. Quando parou, olhou. Dollar bills, dollar bills. Won't you follow for me? I love the way it feels. Dollar bills, dollar bills. Keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this bread so yummy. Yeah. Truck it, truck it. When I buy the things I like. Tonight, everyone silent. Listen to my money talk. Spend all... Valeu! Maravilha! Mais uma belíssima apresentação. Parabéns, segunda tarde. A turma aqui está mandando os corações. Beleza, turma aqui, pessoal. Show de bola. Mensagens direto para a gente, tá? Estamos aqui, uma das plataformas mais hoje, sendo visualizada à tarde, Lourenço Filho, aqui no estado do Ceará. Com certeza, aí, a Isabela mandando um abraço, Lilás, Bia, arrasando. Olha as mensagens, ela manda um abraço para mim. Ok, Jordane? Um abraço para você também, Jordane. E abraço para todos vocês que estão nos curtindo agora, mandem mensagem, tá? E vamos agora chamar a equipe, mais uma turma, antes de começarmos, tá? Só lembrando, você que está nos assistindo, Tuminha está nos assistindo, você que ainda não é nosso aluno, queria convidá-los a fazer parte do Lourenço Filho 2022. As inscrições estão abertas, tá, para o nosso teste de seleção, que será realizado no dia 16 do 10. Então, sintam-se todos convidados, beleza? Temos toda uma pedagogia voltada para aprovação, para a formação integral dos nossos alunos, formando para uma conscientização mais crítica e reflexiva na sociedade que estamos vivendo nesse momento, nessa conjuntura. E você não é um, não é mais, você é nosso aluno que aqui se torna mais humanizado, se torna mais socializado, se torna mais amigo. A nossa pedagogia é a pedagogia exatamente que faz a integração aluno, família, família, escola, escola, amigos. Sintam todos abraçados e vamos já chamar para brilhantar mais a nossa tarde, quase a noite, né, galera? Quase a noite. E vou pedir agora meu supervisor Bruno para postar a vinhetazinha aí da nossa inscrição. Mãe, um dia a gente vai poder passar férias na rua. Você sabe por que a água não tem cor? E por que a gente sente sede? Lourenço, filho, eu só sei de uma coisa. Um dia suas perguntas ainda vão mudar o mundo. A capacidade de questionar é indispensável da infância até a vida adulta. Escolha o colégio que estimula seu filho a pensar e a fazer suas próprias descobertas. Colégio Lourenço Filho. As respostas que o mundo precisa estão nas perguntas que você faz. Ok, e dando continuidade, tá, pessoal, vamos agora chamar, quero ver a turma agora aí de segunda série, Manhã Parangaba, mandando os coraçõezinhos branco, tá bombando aqui, Ricardo Sarave, Yasmin, turma toda aí, dando presente, dando força, essa equipe aí, do segunda série, Manhã, sede Parangaba, Cobran, com Alana Maria, Cláudio Henrique, Diego André, Cauane, Gabriel, Rian, Maria, Mona Lisa e Maria Yasmin. Quero ver os corações agora, hein? Manda! Play, Sidney, Yasmin, Ricardo, mandando aí um alô para a turma. Segunda série, sede Parangaba, que vai abrilhantar agora a nossa tarde da nossa SEAC 2021. Terceiro dia, já está batendo a saudade aí. E o pessoal do segundo ano, que está também se despedindo, né? Da SEAC, próximo ano eles vão estar aí, já preparando-se para os nossos vestibulares, que tivemos a última excelentes aprovações, tanto da sede Parangaba, com sede central, essa aprovação que todo ano é
uma progressão geométrica, uma progressão geométrica, uma PG, ok? Isaías, podemos mandar com vocês aí, galerinha, segunda série, manhã, sede Parangaba, cor branco, manda os coraçõezinhos aí, vai! Icon living, start a record label, Misfits just did it. Ooh. Nylon, couple 5 minutes. Whoa, we up too hot in the business. Ooh. About to make a movie independent. Ooh. Need new trucks independent. Ooh. I need you to listen to the vision. Ooh. All your verses sound like dirty dishes. Ooh. I'm about to clean them in the kitchen. Ooh. And we making money by the minute. Ooh. I'm about to do a way different. Ooh. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. I am just an icon living. I am just an icon. Last verse was before the award show. What? Icon tatted on my torso. Me and Moy dipping in the porso. What? I ain't even taking on torso. What? Your shit is fire, I'm more so. What? Young Jaden dying on the floor, so what? She broke my heart to the core, so what? I guess we all gotta grow up. I'm just an icon living. Start a record label, Miss Fish just did it. Boom. Interview, cover 5 minutes. Boom. We are too hot in the business. Boom. I'm going straight to the top of the cold. We should just chill and maybe take it slow. Before we get up there, we're nowhere to go. And we can chill and just look at the view. Being the greatest of all time in fantasy. Sick of my nigga with one.
be like Lalisa, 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 honey, we dang dang hey. Lalisa, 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 talk to the night one. Lalisa, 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 catch me if you can. Lalisa, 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 Lalisa. Say. Parabéns, parabéns. E estão com as camisas aí que participaram da SEAC, olha aí. E mais apresentações aí, com as camisas SEAC dos anos passados aí. Olha que legal, que maravilha aí, pessoal. Recordar e viver. Olha aí. Show, show. Olha aí. Olha que maravilha, pessoal. Olha aí, segundo ano despedindo aí da SEAC com as suas camisas dos anos passados aí e próximo ano com a camisa da aprovação de vocês no vestibular. Parabéns, sede Paragaba, segunda série manhã, ok? Maravilhas! A vinhetazinha aí, Isaías. Colégio Lourenço Filho. Tome a boa, estamos quase no final. Quero passar a palavra ao nosso supervisor Walter, que queria falar um pouquinho com vocês. Não sai daí, temos algumas novidades ainda, hein? É com você, meu querido Walter. É isso aí, né, professor Ângelo? Gostinho de quero mais, né? SEAC 2021. Uma SEAC do desafio, uma SEAC da diferença, uma SEAC da superação. E esperamos que em 2022 nós estejamos em todas as sedes, com as nossas arquibancadas lotadas, com as apresentações, né, magníficas como as que foram hoje. Queremos agradecer aos nossos pais que deram apoio para que os seus filhos pudessem participar de todas as atividades, de uma certa forma, né, remoto, presencial, híbrida, né, agradecemos a vocês. Agradecemos a direção do Colégio Lourenço Filho, os nossos supervisores, os coordenadores, o professor Ronald, professora Cíntia, professora Ana Noronha, professora Renata, nossas psicólogas Maiara e Thaís, aos nossos técnicos, Isaías, Valdeci, Carol, João, e principalmente aos protagonistas da SEAC 2021, os nossos alunos. Uma salva de palmas para todos os alunos que, de uma certa forma, participaram da SEAC 2021. E fica aí, né, Isaías, um pouquinho da saudade. SEAC da superação, Alice, com certeza, né? Foi uma SEAC diferente, mas estamos felizes porque nós realizamos. E aí, os nossos agradecimentos finais a todos vocês e diga que valeu. Valeu a pena a SEAC 2021. Com você, professor Ângelo. Só agradecendo a todos vocês mais um ano, né, pessoal, de SEAC, foi muito rápido. Mas foi uma SEAC totalmente com as devidas proporções e responsabilidades. E vai ficar na nossa história, na sua história, na história de todos nós. Queremos agradecer mais uma vez por ter nos permitido adentrarmos na sua residência nesse momento, tarde. Lourenço Filho, espero que vocês todos tenham amado e que possamos, todos nós, próximo ano, estejamos também participando de mais uma SEAC. Vocês merecem, ok? Obrigado a todos. E até breve, mais uma SEAC. Valeu? Diga que valeu todo mundo aí. Então diga que valeu. Nosso amor, valeu. Obrigado. Tchau, pessoal.